Opa! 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 Eu acho que tem dinheiro. O que está dando na cu? De que tá rodando? Já apostar em quem? Vai apostar em quem? Falar quem vai ganhar. Já apostar no Luigi, quer ver? Não é procura. Porra, Copa. Tem que morrer uma porra. Tem que matar uma porra dessa. Dá um banho de soco pro Jojo Style. Vai lá, macacão. Dois. Cai no Bowser. Eu vou cair. Imposto é roubo. Bowser Bomb. Imposto é roubo. Imposto é roubo. Se ele pegar uma Bowser Bomb, vai se ferrar ele. Eu sei. Fudeu. Por isso que pega. Eu vou evitar isso, mas esse minigame é impossível. Vamos tentar pegar certo. É sorte. Vai... Na verdade tem um timing, só que ninguém... Tem um timing, mas é muito estranho. É muito estranho o timing. É jogo antigo, né? Então faz o seguinte, só você mirar só na bomba que você não pega ela. Eu acho. Eu acho que é bomba. Não, Paulo. Melhor lá do que a bomba, pra ver aí. Sure. É a segunda vez que tu dá oi pra esse desgraçado mental aí. Ah, tem que dar um oi, né, molequinho. Cheio, dá três reais aí, pô. Chance time. Ah. Lag time, meu Deus. Lag time! Já passei do Bull, já? Já, o Bull é... Thank you! Bull, você... Comprar Magic Lamp, Magic Lamp, Magic Lamp. Vai pro Rick. Faz? Magic Lamp vai te levar pra estrela automaticamente. Mas tem que ter o dinheiro pra comprar. Ah. Ou seja, se você... Você pode pegar ela e usar no último turno, caso você tenha 20 coins. Ah, foda-se. Magic Missile. Dick Missile. Oh! Oh, gosh! Beiro! Todo mundo dá 10. Anking and in. What the fuck is this thing again? Oh! Ah, qual que são os comandos mesmo? Aperta A, só isso. É só. Ai, pronto. This is going to be weird. Lag atacando. Tava tudo bem até a nação do lag atacar. Não, de ouro. Essa porra tu só pega quando tiver na ponta. Puta que pariu. Yes! Não vendo. Eu tô com zero, não adianta nada mesmo. Calma, calma. Tu pegou de ouro? É, ele ganhou. Eu peguei o Venoso. Ai. Venoso. É o luminoso que tá dando das trevas. Ele é luminoso. Peguei zero, mano. I won, bitches. Ó, vai entender o passinho da escavadeira aí. O passinho da escavadeira. Me dá... Passo. Ah, obrigado. Nossa, tá com o Yoshi a esmola ali. Obrigado pela esmola, tio. Valeu, agora posso comprar pra minha... Thank you, bitch. Valeu pela esmolinha, tio. Eu posso comprar uma maçã pra minha mãe. Rouba. Pegou. O Luigi ficou com uma. O Luigi tá pobre, tadinho, Luigi. Imposto é roubo. Imposto é roubo. Imposto é roubo. Vive se salva de pobre. Shit. Ok. Pegou o do bagulho lá da. Quais são os controles? Ah, tá. É só pular, A, né? Pô. Eu não lembro desse, só mal. Pula a corda, mano. Tá louca. Eu perdi de primeira, seu amigo. Que? For some bullshit reason, this thing is bugged for me. Não, tá bugado pra mim também. Ah, o olho do bagulho tá lá pra puta de pariu. Tá pra baixo, o fogo tá pra cima. Uhum. Acho que o único emulador que não ficou ruim foi quando eu fui jogar nos dois pontos, não sei das quantas. Nossa, tá bugado o fogo mesmo, velho. Ah. Aconteceu um travamento, todo mundo pulou simultâneo. Aconteceu um lag aí. Que bom que eu tinha apertado antes dele. Seu lag aí, todo mundo perdeu. Vai, DK, vai. Double kill. Okay. Ah. Só pro... Usar só pelos LOL, só. Lixo? É. Nice. Andei mais um pouco. Vai. Nice. É duo. Não posso apostar muita coisa, eu só tenho 6 moedas. Deu que tem que apostar essa porra.
custa muita coisa, mano. Minha economia toda. Ih, é que foi que dá essa porra. Ócio! Ele não falou gol, seu trouxa. É, mano. Trouxa. Que tão miserável, tu perdeu, já? Deve ser melhor de 3. Não, eu morri. Ih, toma no cu. Toma no bubute. You lose. Game economia de volta. Nice, so. Nice tu, velho. Nice tu. Tomou tiro no cu. Ainda ganho mais economia ainda. Isso. He's thinking so hard. Ah, não, não, você tem que ter 20 moedas, você tá com 20 moedas. Ele tem 29. Então, mas tudo bem, whatever. Nha? What the fuck? Olha isso! Thumb mail. Olha essa thumb mail, velho. Ele tá te levando... Meu Deus! Ele vai te levar pra Rússia, mano. Oh, nossa, cara. Melhor thumbnail. Melhor thumbnail. Uma princesa sendo carregada por um gênio russo gordo. O gênio parece uma batata, velho. Opa! É o papaco. Bota assim. A thumbnail faz o seguinte, depois eu te falo. Ah, vou cuidar? Ok. Okay, o Toad morreu lá, tocando lá o violão dele. Deu uma taca no disco. Opa! Duel. Não, não é duel, é battle. Duel. Isso, Bero. Bero! Petu! Bero! Ah, é passa-passa. O que é isso mesmo? Batata passa, quente. Passa. Batata quente com qual bagulho. Qual que é o seu controle? Peça, A pra bomba, pegar, bomba. B pra pegar, pra, quer dizer, A pra jogar, B pra tirar a bomba. Por que tem que ser comigo? Então! E aí? Lixo. Ah, por que você joga pra mim, seu? Não! Lixo! Eu tava tentando mirar, mas não conseguia não. Tá porra. E aí? Toma, Luigi. Toma aí, seu arrombado. Ô, seu filho da puta, vai ficar pra casa da porra pra mim. Luigi morreu. Bora. Sou campeão em batata quente. Scum. Actual scum. Lauren Scum. Eita porra! O bagulho que... Toma. Você deu até uma anti-bag na bomba. Seu campeão. Harambe, mano! Harambe! Seu campeão do batata quente. Dá esmola aí, velho. Não! Deu esmola pro Rico. Fuck. Eu não perdi nada, então tudo bem. Deus Cristo. Agora só preciso de um Buu e de uma estrela em sequência. Nossa, mas só. Ih, porra! De novo, velho? É o A e o B, né? É. A, B ou vermelho? É. Ah! Porra, tu é daltônico, mano. É porque ele falou B é vermelho. B é vermelho. Ah, é. Gorila só vem preto e branco, né? Gorila. Oh, God. Cuidado aí, filha da mãe. Filha da mãe. O Luigi ainda ganhou, pô. Ele ainda tá lá vivo. Epic Fight. Fuck! Bota a música, mano. Epic Fight, ótimo. Bem. Muito épico, Luigi. Acho que o Luigi vai ganhar estudo do minigame. É quando ele mostra as duas, eu acho que tem que apertar as duas, aí eu me fodo. Não, não é. Ele tá zoando com essa cara. Então, eu caí no bait, né, velho? Ele tá te baitando. Ih, fodeu. Nossa! Chama todo mundo, chama todo mundo, chama todo mundo. Ah, ô louco! Pô, tu... A estrela ali. Ótimo. Você quer maconha? The comeback of the century. Não, ainda tá valendo lá o bagulho da estrela ainda, lá do final, pô.
Ainda assim, né? Eu acho que não vai trair pra ninguém. Acho que quem vai pegar esse seu sou eu, porque ninguém pegou. Então no rap. Eita, isso daí ninguém vai pegar. Tá muito longe. Não, preciso de uma chave. Ah, já é, então. Então até pegar a chave, a partida terminou, porra. Não vai nem a pena. Acho que é muito bom de pegar a chave, né? Foca no money. Here comes the money! Here comes. Money, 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 money. Chama nós! Ah. Esse pobre aí. Não paga uma rodada de leite pros parça? Passa bêbado. Tu não vai nem poder comprar um burro, puta que pariu. Foi burro. Show, show. Vai embora, cacete. Ainda perde 6. Eu sou muito azarado com esse dado, velho, né? Tá devendo lá pro... Opa! Eita, aí. Será que tem... não. Que tem Magic Lamp. Ah, eu já te contei o que a Bubel faz? Rouba um... Não, chama um burro sem precisar chegar ele. E a Bowser chute literalmente transforma ele no Bowser pro... Ah, whatever. Nice. Isso, se o Bud item bom... Tu caralho, pode um... ser muito burro. É, porra. Não. Qualquer coisa aqui é bom, mas não. Tu pega lá a porra do Bowser. Isso, bora. De novo, nós. Aham. Torpedo targets. Torpedo targets. Controls. Eu preciso saber o meu. Ok. Você atira, eu movimento o bagulho. Uhum. Calma, steer, você mexe o submarino? É, tipo, dois movimentos submarinos e outro... Só atira, tá isso. Pra atirar na frente, não? Pra atirar no alvo, oxe. Eu tentei. Deixei. Eu tô aprendendo os controles disso. Você tá dando uma volta também, né? Eu tô procurando a porra do alvo. I mean, it's hard. Logo, tô spam. Cadê? Essa porra também coloca um porra de um tanque? O alvo tá escando tudo nessa cara? Aí, ó, porra! Tá tudo no topo, os alvos. Bora aqui. Pelo amor de Deus, vai pra cima, Pedro. Não tem nada aqui embaixo. Como é bom tá com o bot. Dá pra acertar você? Meu Deus! Nossa, Luigi. Ah, mas o Luigi é cotoco também. Vira direito esse negócio, velho. Quê? Luigi! Tu é cego! Mine. Vai se ferrar. Tu é cego! Eu fiquei atirando, o bagulho parece ser invertido. Com o bot é muito fácil isso, velho. É, o bot sabe o que tá fazendo. No bot sabe onde tá tudo, né? É. Yeah. That's você que tava atirando ou ele que tava? Era eu que tava. Faltou dois turminhos. Por isso que era fácil. Ele já apontava onde tava o negócio. Coitado. Ah, eu queria cair no trem, pô. Eu queria ter um último trem pra aparecer. Um... Cincão. Suitão. Suitão danado. Suitão danado, acabaram... Ah, ele vai chamar tudo. Chama nós! Aê! O bot foi legal, carai. Chama geral. Bora. Bebê, caralho. Tá bêbado. Luiz não aguentou. Lixo, chama os parceiros e não aguenta. Ah, não. Último duelo, baby. Battle. É battle, não duelo. Vamos, caralho, mano. Pegou todo meu dinheiro de novo. Saco, velho. Economia, gente. Oh, oh, esse oh, é só. Oh, shit. Qual que é esse? Peraí. Ah, eu sei. É pra ir enchendo o balão, tá ligado? E não pode estourar. Não, o seu objetivo é apertar um botão e ir embora. É, você vai escolher só um dos 5 negócios. E boa sorte. Shit. É sorte. Quem vai primeiro? Eu. O gorila vai primeiro. Vai, caramba. Seu herói da nação. Bum, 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 bum. Nada, squad, não, porra. Aí vai ficar... Meu Deus, hein. Ah, vai cair em mim essa porra. Aí vai cair no Luigi. Nunca pega com comida que você... Ah. Cala a boca. Oh, God, eu vou morrer. Ah, oh, não, reseta, bagulho, squad. Relaxa. Yes! Kabum! Kabum! Opa, puta que pariu, mano. Caralho. I don't care.
Eu vou tomar no cu. Ai não. Yolo. Ai não. Ai não. Vai ser eu, relaxa. Não, não. Vai, quando chegar na sua vez, o bagulho reseta. Porque não vai deixar som. Shit. Acabou? Bora, macaco. I just tell you one thing. YOLO! Boom. Porra! Ai, ai, ai. Ai, meu Deus. Ai, caramba. Vai no rosa, vai no rosa. Ai, caramba. Olha o sucesso. Fica o rosa. É, olha. Yes. Parece que tem um bagulho que teria no programa do Silvio Santos. Um joguinho lá que teria. Ai, oi, oi. Vamos jogar Baldur's Big Blast. Thank you. Amor, eu te dei uma... Esmola. Eu fiquei com menos moeda que antes, pra falar a verdade. Eu não. Eu ganhei uma moedinha, tá bom? Uma moedinha, mas molinha. Agora é só chegar no pool, parça. Não vai, só falta um turno. Bombs away! Só falta um turno pra acabar, mesmo que você tire... Acho que nem se você tirar 10 você consegue. Não. Bombs away, bitches! Oh, God. Not this again. Não, dava pra você conseguir, se não fosse pelo Luigi lá chamando geral. Não! Esse Tanlock de Dark Souls, não! Não! Não tem katana aqui, sai! Tá, porra! Gorila versus... versus a piranha. Shit! Não! Ih, vai lançar o ultimate! Here comes! Olha o ataque especial! Ultimate! Ultimate! Melhor tu pular! Não! É nóis! É nóis, Dragon, é nóis. Ai, ai. Yeah, sure. Lembra que tem uma versão do Bumper Balls assim? Last turno. É o último turno. Tem que tirar um 10. Boa. Aí, ótimo. Chama tudo! Vai, chama tudo! Chama geral! Tudo vai pegar esse tema, porra! Mas eu quero ter mais dinheiro. Você não tem coragem, bitch! A única coisa que vai ajudar vai ser um desempate. Nossa. Chama mais. Ah, olha lá. Olha ele. Little eu bitch. Eu não vou pagar a conta não, tá maluco? You son of a goat. Eu não tenho dinheiro, então... Yeah. Great. Ó, tu ainda pode pegar uma Bowser Bomb. Não, olha... Não. Okay. É, vai com esse... Vai ser bomba Bowser Bomb. Vai pegar no Luigi. Não, é o último turno, não vai. Ah. Eu não ia pegar nada então, velho. Oh. Ah, não. Ah, não. Ele decidiu pela rota pacífica. Não ia dar nem pra ele comprar também. Money. O Busso ia falar último show. Minigame. Agora é tudo... É isso. Acaba isso, o último minigame. Tem que fazer apertar A só. Skate. Pode apertar? Skate, radicais. Pode apertar A, né? É B pra... A pra pular, B pra... Skate. B pra skatear. Skater. Skatear. Como é que é? Remar. Skate radical. Radical. Qualquer um em casa vai ouvir o meu tremer de spam. Mas também. O seu não, o seu microfone não detecta. Sério? It's fine. É. Tá muito... Não! Não! A gente voou, vagabunda! Merda. Empatou. Não empatou não, ele ganhou porque ele chegou primeiro. Por que essa piranha não voou, velho? Mano, esse bot tem... Tô chegando muito dela, de velho. Aço, mano. Bora, Deus, hora. Meu Deus, quantas estrelas que teve nesse modo, hein, velho? Dessa vez? O outro tinha 3 só, velho. Tá tudo empatado, menos o Luigi, que era um perdedor. Ixi. Ele vai ganhar no desempate, quer ver? Tá quieto, viu? Bora, quem vai? Quem pegou mais moeda vai pra Peach. Ih, ele tá em liderança, hein? Thank you. Get the fuck out of here. PK! Tava... Aí, tá ganhando. Pô. Depende, quem que é o no mais... Yoshi and Luigi. Agora ele vai ganhar. Ele tá com mais dinheiro, ele vai pedir meu pai. Não, ele ganhou. Superstar. Bora ver, quem vai lutar contra o Bowser? É ele, caralho. Eita porra, tu roubou meu banco, ajuda ele aqui, tem porra. 80 moedas, velho. Eu sei. Eita, é assalto. É Rio de Janeiro. Pai, tchau. Você que não tem... Eita, não.
Sai, no motherfucker! Ah, caramba. Yes! Tá vendo? Só Free For All que você não ganha mesmo, seu inútil. Eu ganhei uma, eu tenho provas. Não tem, não. Tenho sim. Gravada não. Não, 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 não. Eu posso gravar a qualquer momento. Bora, bora. Quem vai dar o tiro mais rápido? Vai, vamos. Aí que a vez tu morre, né? É legal que eu ainda vou sacar enquanto ele já tava com o bagulho na mão. Era pra você perdeu, tá? Você perdeu, velho. Esse drop. Era pros dois morrerem, pra falar a verdade. Né? Tá que pariu, mano. E o corpo de mim? Ai, meu Deus. É o pistoleiro papaco. Falou comigo? Que leva nesse caixão? Um monte de bosta. E quem foi o cagão? E quem foi o cagão? Aposto que não foi o cu de sua mãe. Falou comigo? Não, gracinha. Falei com a puta que te pariu. Que levas nesse caixão? Um monte de bosta. Da hora que a Superstar é exatamente igual às outras. Exatamente. Eu cheguei em segundo. Baby. Shit. Luigi, seu inútil. O money vai pra nós. E aí? Ficamos da mão. Já acabou de gravar? Não, vamos só esperar acabar o bagulho aqui, mas whatever. Aí agora é que eu posso começar. Mano do céu, quanta estrela. Tem muita estrela. E essa foi a lenda da primeira aventura no Velho Oeste, de Mario Party 2. Não se esqueça de avaliar o canal como você puder, ajudar ele a crescer, e também participe do nosso servidor do Discord, onde eu, Vitor e Pedro fazemos muitos retardadices. Se você quer tentar também participar de um Mario Party com a gente, e até talvez aparecer aqui ou não, apenas por diversão, talvez, free for all, entre outras coisas, não se esqueça, o servidor do Discord está na descrição, basta você acessar. Até a próxima, e vejo vocês no próximo episódio. Passar aqui no canal. Bye bye.